governo a toda a população em geral. Isto é uma gratidão que eu tenho ao nosso país, o Brasil, que tudo me ofereceu e me deu condições que um filho de um homem humilde, carroceiro, Saul Goldenberg, e sua esposa, uma simples dona de casa, cheios de ética e moral, permitissem que eu esteja aqui nesse grande evento. Essa noite é um grande privilégio estar aqui na noite de assinatura de autógrafos deste livro. Tenho certeza que ele vai contribuir enormemente para esclarecimento de muitas das dúvidas e preencher muitas das lacunas de desconhecimento sobre esse assunto. Eu acho que o Zé é um expert nesse assunto, são 35 anos aí de expertise que ele está colocando nesse livro e tenho certeza que vai ser muito útil. O professor Goldenberg é meu conhecido desde aluno, porque embora eu seja professor emérito de ginecologia da Faculdade de Medicina da Universidade de São Paulo, eu fui formado pela quinta turma da Escola Paulista de Medicina, acompanhei os colegas de lá, e José Goldenberg foi um baluarte que se desenvolveu na sua especialidade. Hoje é um grande pioneiro, um grande professor de reumatologia. O livro é excelente. Eu dou os parabéns a esse colega que honra a medicina e a reumatologia brasileira. Eu parabenizo o professor José Goldenberg pelo evento e mais ainda pela concretização de uma obra importante para aqueles que são gravemente acometidos de seus males na coluna e que não tem nem como entender o motivo dos seus males, da ideia da feitura desse livro. Parabéns, professor José Goldenberg. É uma alegria muito grande estar aqui acompanhando o Dr. Goldenberg nesse momento em que ele está lançando esse livro. E como nós todos sabemos que lançar um livro é uma coisa muito importante na vida de um homem. E eu queria então fazer um depoimento aqui de que ele curou um problema nas minhas costas com duas consultas, sem remédio, só me dando orientações de como sentar, como dirigir, como sentar no sofá. Funcionou. Mas o homem é bom mesmo. Há duas semanas hoje eu cheguei à clínica do Dr. José Goldenberg tão mal que ele imediatamente chamou uma ambulância para ser transportado para o Einstein. E no hospital eu tive um tratamento emergencial. Eu acho que a confiança que o Dr. Goldenberg inspira, além de sua competência e sua simpatia, fazem dele um grande amigo e um excelente profissional. Conheço o professor José Goldenberg há muitos anos e sempre o admirei pela maneira sincera com que ele trata dos pacientes e conversa com os amigos, sempre com portas abertas, sempre atencioso. Como amigo desse grande homem que na comunidade tem se destacado e eu tenho o prazer de ter acompanhado a carreira dele e com muita satisfação. E há muitos anos. Para nós é um prazer ter um homem como ele lançando um livro e mantendo para sempre o seu nome, porque o lançamento de um livro, plantar uma árvore e fazer o trabalho que ele tem feito é para a eternidade. Golden, eu quero te parabenizar pelo lançamento desse livro e por toda a sua carreira acadêmica e também pelo pai, marido e vovô maravilhoso que você é. Não precisa dizer muito mais coisas sobre você, José. Realmente você dignifica a nossa profissão e você é um dos maiores expoentes da sua área aqui no Brasil e, por que não dizer, na América Latina e no mundo também. Falar sobre o Dr. José Goldenberg certamente é uma coisa interessante. Como diretor médico de uma operadora de saúde, tem sido muito interessante trocar experiências com ele, pela experiência que ele tem, toda a vivência médica, sua competência, mas conseguindo unir toda essa competência médica com também uma visão muito coerente
de não desperdiçar, aplicar aquilo que é melhor para o paciente, que é mais resolutivo e de uma forma econômica, de acordo com a realidade atual, a conjuntura socioeconômica do país, do paciente. Isso tem sido uma linha que, nas nossas conversas, tem sido muito enriquecedoras. Oi, eu sou a Carla Goldenberg, sou neta do Zé Goldenberg. Estou aqui porque ele lançou um livro, que é esse, Coluna, ponto, vírgula e vírgula. E que sua carreira continue como tá. Oi, você. Eu te amo muito, quero te desejar parabéns pelo seu livro e por todas as suas obras. E tomara que você seja muito feliz com o lançamento do seu livro e aproveita. Parabéns, Mazal Tov. José, eu acho que nós nos conhecemos há pelo menos 30 anos. E é muito bonito ver o quanto você cresceu como gente, como profissional, certo? Um profissional incansável, sempre em busca de novas tecnologias, busca de novos conhecimentos. Você realmente é um sucesso. Eu acho que, sem dúvida nenhuma, um dos grandes médicos que esse país já produziu e que ainda tem a honra de ter em plena atividade, que com certeza ainda terá um longo caminho pela frente. Bom, eu como filha e também médica reumatologista, fico super orgulhosa dessa obra que meu pai fez. Eu acho que foi fruto de muitos anos de trabalho, experiência que ele tem. Eu acho que ele é um grande mestre, tanto para mim como para toda a reumatologia brasileira. Coube a mim encerrar esse evento, nesse filme. Eu me sinto muito orgulhosa. O evento que nós presenciamos é reflexo da importância e do sucesso que o meu marido, companheiro de 38 anos, tem. Basta me dizer que estou orgulhosa dele e que desejo que no futuro o sucesso continue como sempre. Um beijo grande, eu te amo. Nós temos que entender que o médico lida com o maior patrimônio da humanidade, que é o ser humano, e tem o privilégio de lidar com o maior valor da vida, que é a saúde. Portanto, nós temos que sempre orientar ao paciente como preservar a sua saúde, porque é um bem que muitas vezes o dinheiro não compra. Então, isto é essencial.